O Vitória da Sorte está incrível! E tem moto Honda Pop 110i mais 10 mil reais, mais iPhone 15. É isso mesmo que você ouviu! Uma Pop 110i mais 10 mil reais, mais iPhone 15 só pra você no quarto sorteio. É demais! E ainda tem R$1.000 no primeiro, R$1.000 no segundo, R$1.000 no terceiro sorteio e 20 prêmios de R$200 no Giro da Sorte. E comprando pelo aplicativo, você concorre a 2 super giros de R$300. Vitória da Sorte, somente para o Sudoeste Baiano. Compre o seu por apenas R$4 e boa sorte! Vitória da Sorte!